Qual que você vai tocar primeiro? Ok. O Ed está chegando para tocar a música de Natal que ele aprendeu hoje na flauta. Começando o vlog já de noite, ó, nossas luzinhas, a árvore. E aí eu tô... porque ela tá de noite, depois da janta, não sei o que, daquela preguiça. Mas se a gente não fizer as coisas de noite, durante o dia não dá, né? Tem que trabalhar, vai estar na escola, enfim. Eu achei o dia rápido. Você achou o dia rápido? Você passou o dia no Tagasshula e na escola hoje? Ó, estou ajeitando a lareira, finalmente. Acabei de tirar tudo aqui que tava. Limpar e tudo. Vou decorar a lareira. E vou começar também a filmar aqui o Ed com... tocando a música O Tannenbaum na flauta. Vai, Geli, pode ir. Muito bem! Muito bom! We wish you a Merry Christmas. Certo. Essa é mais difícil, né? Eu achei lá. Muito bem! We wish you a Merry Christmas! Agora de We novo, wish you... Tannenbaum. Ed gosta, né, Ed? Essa daqui, ó, é maravilhosa, né, Ed, o cheiro? É muito bom o cheiro. Essas aqui eu botei umas de baunilha fraquinha, mas não dá nem pra sentir. O cheiro mesmo é dessa. É tipo um cravo. Cheiro, assim, hipnotizante. É muito gostoso. Empesta a casa toda. Então, como ela tem o nome Fall, né? Outono no nome, eu coloquei logo pra queimar antes que acabe o outono oficialmente, porque o frio lá de fora já é inverno. Vamos começar, então, a organizar, decorar aqui a lareira. Vai ser igual ao do ano passado, sem novidades aqui por enquanto. Com a trilha sonora do Ed. Olha lá, tô abrindo aqui. Tá tudo aqui. Ó, acendi as luzinhas. Essas luzinhas ficaram o ano inteiro aqui. Hã? Sim, esse aí a gente já tinha botado, né? Ó, esse Papai Noel. Lembra dele? Me dê todas pra eu botar no lugar. Você lembra onde é tudo? Aqui, esse aqui. Agora, peraí, deixa eu tirar esse negócio. Porque Aí depois a eu gente vê gosto onde cabe. mais. Isso. Eu disse que não tinha nada de novidade. Isso aí é tudo do ano passado. Não sei se a gente vai comprar alguma coisa nova. Vamos ver. Olha lá. Eu lembro! Lembra da rena? Sim! Que É. saudade! Lembra que a gente foi comprar com o Frog? E a Foi. gente comprou assim.
Simba que não conhece, né, Simba? Era mais pra lá, né? Era mais pra lá. Eu acho que foi aqui. Ainda tem um que seja igual esse. Esse eu acho que foi. Esse não é o que acende, não. Olha lá. Vai tocar de E tem as coisas do presépio, lembra? É difícil. Ó, a árvorezinha que você pediu pra comprar. Também tá amassada, né? Deixa eu ver mais pra trás. Ó, tem esse aqui, assim, vai quer saber o que é, né? É o que é do lado. Do lado desse, né? Depois eu mostro com calma. Agora vai ser só tirando, ó. Esse gnomo aqui, né? Ainda tem esse aqui, o que é esse aqui? Ah, a gente tinha botado, né? Pendurado. Esse aqui não foi que a gente comprou no Polo Norte? Quebrou. É. Tinha uma coisa aqui que ele podia pular e quebrou. Esse aqui Frohe também. Weihnachten. O que vai? Feliz Natal. Feliz Natal. Aqui o negócio dos pinguins. Não. Simba vai querer cheirar. Ele sabe o que é cheirar. Ele sabe o que é Ele cheirar. não viu. Esse Ó, é o que acende. Esse eu acende, amo. né? Esse eu amo. Será que a gente guardou com pilha? Não. Tá sem pilha? Não, tá certo. Peraí. Tá sem pilha? Ainda bem que a gente lembrou de tirar, né? Porque um ano quase assim ia estragar. Olha, Ed, você lembra o que tem aqui? O que? Tum, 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 tum. É a árvore do presépio, né? Não, Simba. Também acende, Eu né? acho que aqui, ó, Também tirei a pilha. Era por aí. Bota ali, depois eu vejo. Aonde? Atrás da gente. Deixa aqui no meio. Aí, Nessa. Pode deixar. Também comprou um brinquedo. Simba. A TV. Já era pra eu estar assim. Pam, pam, pam. Olha! Tcharam! Não. Calendário do Advento. Olha a TV. Guardei tudo na caixa. Oi. Peraí, cuidado, isso aí é pesado. Então tem que pegar as pilhas, né? E a gente comprou tudo no Bauhaus. Até queria ir lá ainda. Só tem 4? Eita, então não tem que comprar. Mas eu vi, tem pilha em promoção. Aqui eu preciso de 3. Assim, ó como é lindo. Aí tem a música. A televisão antiga. Aí fica passando aqui. Aí pode desligar assim, tá desligado. Aí quando liga assim, aí fica tocando essa música, pode tirar a música e ficar só caindo a neve. Não é lindo, né, Ed? Ó. Aí é assim, mas é bem pesadinho. Isso a gente botou ali em cima, né? Aliás, pode tirar esse porta-retrato daqui, que não tem nada a ver. Porta-retrato da gente lá no aquário em Dubai. Vou deixar aqui. Agora eu vou abrir esse aqui, ó. Sim. Que é a estação de esqui, né? Com iglu. Muito legal. Também guardei bem guardadinho. Pode deixar tocando. Ó. Né? O Ed que escolheu esse, né, Ed? E aqui é o presépio. Também compramos no ano passado. É tão lindo, tem umas luzinhas aqui. Tem todas as pessoas do presépio. Eu vou tirar logo, depois a gente organiza. Porque tem, ó, comprei ano passado tudinho pra fazer a neve, ó. A decoração, tudinho. Peraí, Simba. Peraí, cara. Vem, Essa cara. aqui suja pra caramba, hein? Vou botar mais pra cá. Mano, não sai de casa aqui, tá? Eu acho que não vai dar certo aqui, assim, né? Isso aqui é pra quê? Isso aqui, o que é isso aqui? Sei lá. Ah, são as meias, com os nossos nomes.
Eine Kuh. Uma vaca. É uma vaca. Um garçelinho, uma ovelha e mais uma ovelha. E Simba. Precisa de mais uma pilha, não tem mais não água. Nossa presépio como tá ficando. A Ed vai terminar de montar, né, Ed? Colocar aqui as figuras. Aí tem os 3 reis magos que vão visitar o menino Jesus. Tava frio, ó, tem neve. Olha lá a neve. Sim. Troquei a pilha, quer dizer, coloquei a pilha, ó. Aí ele fica mudando de cor. Boneco de neve. Terminou de montar o presépio? Sim. É bem lindo. Tá ficando lindo ainda. Quer saber o que é tudo, né? Curioso. Vem cá. Seu lindo, seu lindo. Bom, tá quase pronto, olha lá. Tan, tan. Não é legal, né? Você lembra que foi você que escolheu? Os pinguins descendo. Iglu. Agora sim, ó, com as meias. Papai Noel trouxe pra gente, né, no ano passado. Olha lá como tá lindo. Só tá faltando a meia do Simba. Simba, cadê a sua meia, Simba? Oxi, Hein? Toda descabelada. Deve estar tarde já, Ed. Que horas são? Deve ser umas 9 já. Dá um trabalho, mas fica tão bonito, né?
Fica uma vibe tão boa, assim, de Natal mesmo, como deve ser, né? Eu adoro essas luzes, adoro. Deu pra perceber, né? Todas. Por isso que eu tô enfeitando. Ó, se apagar a luz desse abajur aqui, ó, vai ficar mais especial ainda. Ó, porque tem luz ali, tem luz ali, tem luz aqui, tem luz aqui, tem luz aqui. É, apaga tudo. Tem as velas aqui. Olha lá. Ai, eu adoro. Apagar tudo, Ed. Apagou tudo? Olha lá, tá vendo? Aqui é só a iluminação de Natal, ó. E de uma vez. E das velas, né? É, Faz tá. parte, né? Agora, ó, tirei a cerca aqui do Simba, só pra ver como fica bonito, ó lá, com tudo, assim, dá pra ver tudo, a árvore. Ó que lindo. Cadê? Não dá pra tirar mais não aqui, assim. Ó que lindo. Até o presépio tá iluminado. Ai, que lindo. Três, quatro, cinco, seis, sete, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Onde viemos parar, não é, Ed? Onde é que a gente tá, Ed? No Bauhaus. Onde? No Bauhaus. Bauhaus. Olha só, que mundo, que monte de coisa que tem de decoração de Natal aqui. Tudo quanto é cor. Olha lá, bola, tudo quanto é cor. Uma coisa mais linda que a outra pra botar vela. Ó. Olha que lindo, ó. Feliz Natal, Feliz Natal. Os enfeites aqui estão no branco, né? Mas tem aqui, ó, de madeira. A gente tem um parecido com esse. Um mais lindo que o outro. E ó, o preço, não é tão absurdamente caro. R$ 2,90. Esse é R$ 4,90. Bom, a gente tá procurando coisa, na verdade, pra botar na lareira, né, Ed? Mas esses enfeites da árvore também, ó, azul. Tem de tudo aqui. Lindo, né, Ed? Uhum. A gente já... Olha o tamanho disso, é. Isso aí é pra botar em jardim, quem tem casa grande. Olha aqui em cima. Mas esse aqui a gente já tem em casa. Olha o tamanho desse. Papel de presente, guardanapo, meia. Hã? Olha a vermelha. Olha essa casinha, que linda. Olha só. Será que acende, hein? Tá lindo, né? Tá vendo? Depois a gente comprar isso, não tem onde botar depois do Natal, né? Olha que lindo! Nossa, tá com vontade de comprar tudo, né, Ed? Pra gente decorar. Decorar mais. Olha isso. Olha que lindo. Parece uma televisãozinha que a gente tem também lá em casa. Ó, aqui mais luzes. E aqui também tem o que a gente tem lá em casa. Ó, esse aqui também a gente tem. Peraí, filho, já vou. Esse aqui também a gente tem. Olha esse que lindo também. Ah, esse aí tinha lá no Polo Norte, né, Ed? No nosso hotel. Esse aqui na varanda, na janela. Um desse. Não, esse aqui. Esse aí não. Ó, R$29,90 um desse. Eu quero isso. Já estamos aqui em outra loja, na OB. Olhando mais coisas de decoração de Natal. Não, é porque eu tô terminando de ver o negócio da lareira. Ó, o ano passado a gente comprou aquele que tá ali atrás pra botar embaixo da lareira, pra cobrir os fios, só que ele é muito pesado. Então esse ano eu vou tentar fazer diferente, botar isso aqui.
porque é mais levinho. É muito E aproveitando lindo. e colocando outros enfeites. Olha, aqui tem mais. Nossa, é um mais lindo que o outro. Foi aqui que a gente comprou a nossa televisãozinha também, que toca música no ano passado. Olha só. Olha esses de madeira, como é lindo também. Esse aqui também acende. Deixa eu ver como é que acende. Agora não tá. Não sei. Pra mim acendia, não tô vendo onde é que acende. Onde é que acende? Ah, você queria comprar esse ano passado. Esse é 139 francos? 139 francos, por isso que eu não comprei. Por isso que a gente... Ah, esse aqui que a gente comprou, ó. Foi, que é 89. Olha esse aqui também, olha esse que lindo. Ah, esse aqui, ó, tá aqui o nosso, ó. Aqui. É esse. Foi esse que a gente comprou. Olha esse calendário do advento, que lindo. Ai, que lindo, olha. Chocolate, alguma coisa. Ó, tem aqui é aceso, ó, 87 francos. Ó como é que fica aceso, que lindo. Que lindo. Nossa, olha esse também. Fica assim aceso, ó. Esse é 43. Nossa, muito lindo, hein? Ó, acho que eu vou levar esse aqui pra colocar do lado da lareira. Na verdade é esse aqui, ó. Ó que lindo. Eu acho que eu vou levar. Custa 64 francos. Tá tão lindo e funciona só com pilha, não precisa ligar na tomada. Já estamos em casa. Vou mostrar então o que a gente comprou. Não sei se vai dar pra fazer tudo hoje. Bota isso aqui em algum lugar. É coisa, viu? Foi coisa. Aqui. Mas na verdade eu só queria terminar de decorar a lareira. Mas é tanta coisa linda que a gente não aguenta, né, Ed? Já acendemos tudo aqui, nosso parque de diversões. Vamos ver. Uma árvore de Natal cheia de pompom, de frufru, de coisa, né, Ed? Tão bonitinha. Ela fica em pé assim. E com os brilhos também. Ah, eu nem mostrei, né? Ontem, acho que eu não mostrei. Foi ontem, né, Ed? Ou antes de ontem. Que eu coloquei essas luzes aqui, ó. Em volta do presépio, porque o presépio ele é iluminado aqui, mas essas luzes são tão fraquinhas. E aí, isso aqui, na verdade, é só um negócio solto, que ano passado eu tinha colocado aqui assim, lembra, Ed? Só que aqui já tem tanta luz, tem essas estrelinhas, esse monte de coisa aqui, então é muita informação. Então eu botei aqui em volta do presépio, pra ficar iluminando bem o presépio. Eu acho que ficou bem legal, deu um efeito legal. Simba quer saber o que é. Pode saber, Simba. Pode cheirar, mas contanto que não pegue, né? Eu deixo ele cheirar. Aí depois ele não pega nada, não. Pelo menos ontem não pegou nada, né, meu amor? Ó, aí compramos esse aqui também. Esse aqui já tinha. Só troquei a vela de dentro por uma vela vermelha pra ficar mais efeito. Essa vela de verdade. Vela mesmo, mas ainda não acendi. Esse aqui eu também já tinha. Ficava na varanda, no outro apartamento. E esse aqui a gente comprou também no Coop ontem. Isso aqui não é vela de verdade, não. Ele é ligado na pilha. É uma vela de mentirinha, ó. Mas dá um efeito, né? Parece que é de verdade. Então fica bem bonito aqui esse espaço. Coloquei essas 3 velas aqui com o presépio iluminado. Aí essa árvore nova que o Ed escolheu, né, Ed? Vamos ver se ela fica bem aqui mesmo. Eu não sei nem se eu consegui mostrar lá na loja que tinha essa planta assim que acende, que eu comprei. Tava na dúvida se comprava esse ou outro enfeite. Terminei comprando esse pra botar ali no canto da lareira. Ali, ó. Ali ou ali. Porque esse aqui é uma coisa que eu posso deixar o ano todo, ó. Não é necessariamente do Natal. Vou abrir pra vocês verem. Olha só como é que é. Abri agora, tirei agora da caixa, ó. Aí tem um negocinho aqui pra botar a pilha e aí acende. Já comprou mais pilha, né? Porque tem muita pilha, agora precisando. Vou abrir pra gente ver como é que... tem que abrir um pouco mais. Ela fica mais aberta. Muita neve. Olha na foto como é, ó. Ela é
bem aberta, tá vendo? Vamos abrir mais assim. Claro que não quebre, né? Mas ela fica, ó, tem assim como se fosse uma planta mesmo, assim. Uma árvore, assim, com as frutas. Mas esse aqui tão bonito, é uma coisa que dá pra deixar ali o tempo inteiro, não só agora no Isso não tem nada. Esse Natal. O quê? não tem nada. Vai ter não. Tá lindo, não tá, Ed? Eita, tá caindo esse negocinho. Cuidado pra cima não comer. Caiu. Tá grudado assim com cola mesmo. Vixe, cortou o negócio da rena, olha. Olha como ficou lindo! Mudei algumas coisas de lugar. Ó, já que essas velas a gente não acende tanto, né? Agora eu não tô acendendo. E isso aqui combina, o cinza combina mais com essa rena, essa área cinza aqui da lareira. Coloquei assim, porque também isso aqui fica mais escondido, né? Pra gente conseguir ver aqui, né, Ed? A gente tem que... Quem tá aqui não vê, ó. Mas vê aquele cantinho ali. Então ficou mais bonito assim, né? Olha que lindo! Tá lindo, Ed! Não tá? A outra coisa também que eu esqueci de mostrar que eu comprei foi esse aqui, ó. Isso aqui são os assentos para botar ali nas cadeiras ali da sala, ó, da mesa de jantar. Porque as cadeiras, ó, elas têm esse forro assim de couro e aí tem né, fica gelado agora. No frio, você senta aqui, ó, tá frio. Então eu comprei isso aqui para botar assim pra gente usar no inverno. Porque eu tinha comprado isso aqui no banco, né? Para não sentar também direto na madeira, que também é frio no inverno. Então, esse aqui eu comprei no IKEA, ó. Né? Mas é redondo e tal, então, sei lá, não tava combinando. Tem um negócio antiderrapante, mas não tava combinando muito. Eu comprei um negócio mais arrumadinho. Tem até um aqui, ó, pra botar aqui. Ó como fica bonita. Então, vou botar o outro também. Ó que lindo. Olha como ficou legal. Agora não tá mais frio. Quer ver? Senta aí. Olha lá. Isso aqui já tava. Essa meia aqui eu tirei. Era a que tava aqui. Porque isso aqui eu comprei pra botar na lareira, mas já achei que já tava muita coisa. Então eu botei aqui, mas também ainda não sei. Fica como a meia do Simba, menorzinha. Ó. Olha que lindo! É a cara do Polo Norte isso aqui, não é, Ed? A cara? Sim, parece com o Polo Norte. Então, ó, compramos hoje, tá aqui. Aqui embaixo não mudei nada, tá tudo como tava. Ficou lindo. Isso aqui deu uma melhorada aqui, porque iluminou aqui, né? Tava bem escuro, então deu um tchan, assim, ficou muito legal. E esse espaço tava sobrando, tinha uma abajur ali que não tava nem ligado, então eu tirei e botei esse aqui que funciona na pilha, então não precisa nem de fio. Então tá ótimo, adorei. Ótimo, E a árvore, ó, dá pra ver, né? Simba já desistiu já. Ed também, todo mundo cansado. Mas, ó, depois 2 caixas, essa caixa que a gente comprou hoje, essa outra já tinha, essa daqui também. E aí, calendário do advento, o resto disso aqui, esses pompom aqui pra botar aqui embaixo. Isso aí fica pra próxima, não vou fazer agora não. Pra organizar aqui. Aí não, depois eu faço. Mas ó como tá lindo!